Amigos do Brasil de Quem Faz, estamos aqui hoje, mais um episódio do podcast Sem bra Meus amigos, hoje eu tô com um amigo que eu amo, adoro, como sempre, empresário da vida real. Pessoas do Brasil de Quem Faz, realmente, esse cara. Ó, só tem um detalhe, hein? Nós vamos falar coisas aqui hoje que vocês vão ficar assustados, hein? Prepara, porque esse aqui. Nós vamos revelar coisas muito importantes para vocês. Ele é simplesmente líder do segmento fitness no Brasil. Fitness. Pelo ponto com. Você quer entender como vender o ponto com? Com cara fera que sabe o que tá falando? Com vocês, meu amigo Iliedson Jardim. Ei, meu amigo. Demorou pra gente marcar esse podcast, mas deu certo. Deu certo. É é... Cara, feliz, feliz de estar aqui com você, meu irmão. É... Admiração total pelo hum. trabalho, por tudo que você faz. E honrado de estar aqui. Vamos bater um papo bem gostoso aqui, ajudar a galera, ensinar, é... falar sobre o nosso negócio. é o que você falou aqui no começo. É empresário raiz, raiz. é quem tá com a pele em jogo. Então, esse podcast é. vai ser diferenciado. Vai ser diferenciado. E eu, agora, agora, além de ser empresário, tudo hoje também, só não vou, vou atravessar, Sim. você também leva hoje conhecimento através de uma mentoria que você faz, né, Elias? Ricardo, tem quatro anos, cara, que eu comecei a, a ensinar. E assim, não não me via como professor, não me via como, como mentor. E fui despertado para isso. E na verdade foi assim: é, todas as dores que eu passei, eu comecei a. Cara, tem muita tem gente no isso. mercado. Passando essas dores. A gente começou no online em 2011. Né? Então, lá atrás, não tinha, tinha. Não tinha acesso à informação, não tinha acesso à mentoria, à imersão, a curso online. né? Então a gente aprendeu quebrando a cara. queimando caixa é, é, e batendo. E acaba né? que esse, esse, esse tempo seu para dar essas mentorias hoje. Como Sim. você tá... O jogo, jogando o jogo Sim. do empresário, da indústria, de vender, comprar, né? Do, ser Sim. líder do segmento de fitness hoje. Acaba que o tempo é pequeno, né, não Cara, tem o, que, tempo. o tempo é pequeno e outra coisa. É a pesado, gente, né? Eu sou um empresário que me transformei num professor. É. Né? É. Tem muita gente que já nasce hoje ensinando, né? A gente <laughs> sabe que esse meio digital, esse meio da internet, é. tem muita gente que é o contrário. Não, é. tem, não tem background nenhum, é. não tem a pele em jogo e aí começa a ensinar, comigo foi o contrário e assim, falta tempo porque tem que tocar o negócio é o negócio crescendo, Não, o negócio expandindo comprando empresa comprando <laughs> empresa, a gente vai falar disso é, e ensinar cara, mas assim, hoje é uma das coisas que mais me dá prazer e me realiza é ensinar. Mas vamos lá, gente, porque é o seguinte, Bora. né? Quem vê esse cara hoje, um grande empresário do Brasil, não sabe de onde ele veio a é história. Sim. Eu, eu para mim, eu lia, sim, é. é muito importante que os empresários estão aqui, né? Porque as, o, acho que uma das maiores virtudes do empresário é a resiliência, é aguentar a pancada. É, então é muito importante, cara, se você puder aqui relatar pra gente um pouco assim da sua resumida, da sua história, cara, porque as pessoas que estão aqui precisam entender que o jogo é o buraco é mais embaixo né é, eu acho que assim quando a gente se propõe a empreender a gente já tem que entender que vai ser um jogo de resiliência é. um jogo de mentalidade de resiliência Bom. Por quê? é a gente quando começou a gente eu vou te ser sincero a maioria dos negócios no Brasil quem vai empreender começa a empreender de que forma Sim. O cara quer pagar as contas dele. Quer Isso. melhorar de vida. Isso. A gente fala muito hoje de ter um propósito. É. Não, você tem que ter um mega business plan para você montar. Posso falar? Cara, eu vou te eu vou abrir meu coração com é, você aqui. É, aqui é rasgado. Lá atrás, quando eu falei vou empreender online em 2011, eu tava quebrado. Porque eu vinha da indústria. Eu vinha vendendo no atacado. o Mercado popular que a gente atendia. Eu tinha fabricação no, no Rio de Janeiro. Sou natural de Nova Friburgo, Estado do Rio. Moro dois anos e meio aqui em Mas Vida. Toda história da sua mãe. Contei, cara. O que que acontece? Nova Friburgo se transformou na capital da Lingerie, Por quê? Lá, nos anos 70, tinha a Triumph, que era uma multinacional alemã. Então minha mãe falsificou carteira de trabalho com 13 anos para entrar na fábrica. A trabalhar. Meu pai, a minha mãe trabalhava de costureira. Meu pai trabalhava na parte de fazer o tecido na fábrica. E aí, depois, quando chegou ali perto do final dos anos 80, deu uma crise lá, mandaram muita gente embora. <laughs> minha mãe já era é, chefe de sessão, comandava. Né? Minha mãe foi aposentada por invalidez, porque minha mãe ficava muito tempo em pé, okay. tinha problema nas pernas. E a minha mãe fez o quê? Cara, saiu da empresa e foi empreender. E montou uma confecção de lingerie. Então eu nasci criado no muito meio de bom. fabricação de lingerie. E aí, como é que foi para fitness? Aí, dois... aí cresceu sua mãe. Cresceu minha mãe, e aí, eu, aí, eu, crise, aí eu comecei eu comecei a, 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 a Bom, fabricar. É. Também, então, eu tive passei a ter minha fábrica própria. E aí começamos. Metendo bala, eu, a Fernanda junto, minha esposa, guerreando ali, e vendendo no atacado, vendendo o Braz, vendendo o Bom Retiro. Fui sacolheiro, Ricardo. Sim. Fui sacolheiro. Eu, com 19 anos, minha filha tinha um ano. Porque eu casei muito novo com a Fernanda. Eu casei, eu tinha 17 anos. 17 anos? Eu vou fazer 30. São quantos anos casado, Fernanda? São 32, 32 anos. 32 Setembro agora, a gente faz 32 anos de casado. E aí, cara, com um aninho, eu botava lingerie, montava uns kits de lingerie, botava na mala do carro, ia para o interior de São Paulo, vender, achar revendedora, tipo de Avon, de outras Sim. marcas. Para vender os. Pra vender as lingerie. Só que aí eu sofri um acidente, cara. E aí o cara que estava comigo dirigindo faleceu, eu fiquei muito mal no hospital. Depois disso eu me afastei. E aí, quando eu retornei para empreender, a gente montou a, a, fábrica. a fábrica. E tocamos a fábrica até Como 2000 e pra todo mundo. Na... Não, na. Da empresa? É. É. Não, hoje é raneybi.com.br. Isso aí. É... E na época a gente fabricava lingerie. beleza. Até 2010 ali, só tomando. Desculpa, só Polera. tomando paulada. Por quê? Vendia pro mercado popular, atendia rede de loja, Bom Retiro, Braz. Os caras espremendo. Os caras me espremendo de um lado, as fábricas de pano me espremendo do outro. E eu ficava ali no meio, trabalhando igual um condenado. Opa. Falei, cara. Isso aqui, esse modelo de negócio aqui não, não vai dar certo mais. Olha que falou: esse modelo de negócio aqui esse não modelo vai dar... de negócio. Sim, tá... Eu vou te falar. A gente está discutindo aqui agora na, na sala. Tem que estar tá dito isso, né? Foi um basta que eu dei. Olha para você. Ver. 2010 para 2011, eu, eu dei um basta. Por quê? Eu falei assim, ó, esse modelo de negócio aqui tá falido, esse negócio de representante comercial arrastando mala e batendo na casa dos outros da, na loja dos outros para tirar pedido. Não vai mais funcionar. E eu, eu, aí, é o que, qual que foi a ficha que caiu? Hum. Falei, peraí. Se eu tenho tanta demanda e os caras me compram tanta mercadoria e eu vivo sem dinheiro, sinal se que eu, o meu consumidor final gosta do meu produto. O que está errado aqui é o meio do caminho. Você está no lugar Falei, errado. Eu preciso arrumar um jeito de continuar nesse mercado, só que eu preciso chegar no consumidor final Olha e Deus. tirar esse monte de gente do meio do caminho. Qual que foi a alternativa? Vou começar a vender online. Oh, isso em 2011? 2011. <laughs> só que aí. Eu Ricardo Eu sei que 2010 não ponto não era muito eu diferente que é, eu... é muito diferente. Mudou e tudo. era ponto com mesmo, não é vender pro Instagram, Instagram. Não tinha esse monte não. de coisa, não. Era só na plataforma de lá e o Na plataforma, não sei o que é isso. É isso. Ali, cara, é, eu falei, vambora. Vamos começar a, a vender online. Desfiz do negócio anterior ali, finalizamos. Sobrou um, um pouco de mercadoria, um pouquinho de dinheiro. E aí, cara, nós caímos para dentro. Vou te falar, a gente comprou uma, tinha uma máquina digital. Eu não tinha muita grana. A gente fotografava os produtos tudo em manequim. Sim. Era bem, bem <laughs> rústico o negócio, entendeu? Foi desse jeito que a gente começou. Ricardo, por, que, que, você, por que, que você começou desse jeito e por que, que você deu essa virada? Deixa eu te falar, naquele momento ali, eu não imaginava o um negócio. A proporção que o negócio ia tomar, quem a gente ia ser no online. Né? Eu sabia que tinha que fazer diferente. Eu sabia que eu tinha que fazer diferente. Uhum. Mas naquele momento eu vou te ser sincero, meu irmão. Eu queria era só conseguir pagar colégio das minhas filhas em dia. Se eu não conseguia pagar, não ter minha luz da minha casa cortada, porque de vez em quando eu tinha. Que era essa a minha vida de empresário. Hoje, líder do segmento. E hoje líder do segmento, e aí a gente tava batendo papo lá, recém agora uma um e eu, uma fusão e aquisição pra já, gente formar já tá, um. Já está comprando outras empresas. Já estão comprando uma outra empresa, trazendo para debaixo do grupo e vamos crescer. Acho que é bacana a gente falar isso no podcast Bem, claro, com essa sinceridade. Que que Não é, é para ficar cara? contando história triste, Não. mas é para todo mundo entender que existe uma jornada. É verdade. E a mesmo. verdade é que a maioria desiste no meio dessa jornada. E 99,99% ,99 dos empresários do Brasil começa como você, começa como eu. Exato. E por que, que uns chegam e outros não? chegam. Porque o cara para no meio do caminho. Para no meio do caminho. Porque é duro mesmo, né? Para. Vamos para. Vou parar de brablá, -bra -bra. para. é duro. É duro. Vamos é parar. Duro. Seja, empreender é muito bom. Eu acho. Ganha que... dinheiro, tem liberdade. Dá condição da sua família. Óbvio. É reconhecido. Isso. É aplaudido. Meu amigo. Mas você tem que saber é porque às que vezes tem um você, vê o palco, apagado, é, você vê o palco, às vezes você vê lá na frente, você vê né, o cara olha a trajetória e fala pô, é, cara, mas você não sabe o que aconteceu é. no caminho, né? É. Então assim, é só para fechar esse assunto de como que a gente teve mais uma coisa que aconteceu comigo. Quando eu tinha queimado a ponte de um negócio para mudar de modelo de negócio e entrar no online, que a gente começou a montar a loja virtual, eu fui no médico fazer um exame de rotina porque eu queria fazer uma vasectomia. E eu fui diagnosticado com, com um tumor maligno. Aí eu vou te contar. Mano, deixa eu te falar uma coisa. Sabe o que, que eu fiz? Hum. Pensa assim, ah o cara parou. Não parei não, amigo. Eu fiz cirurgia. Eu entrei em tratamento de radioterapia pesado. que eu fazia radioterapia todo dia. Isso lá em 2012, 2013? Ali, comecei de 2011 para 2012. Que aconteceu isso. E era mais uhum. assustador ainda quando se falasse essa Eu doença, vou te falar né? que... Hoje é, ainda tem, é. Sabe, tem muitas curas, né? Mas Sim. antigamente a gente era já achava que... Complicado. Pegou, acabou, e né? o cara deu um diagnóstico na época pra mim e falou, cara, ó, esse, esse tumor que você tá aí, ele pode dar metástase no pulmão, no cérebro. Então nós temos que fazer a cirurgia rápida. Uma semana depois eu já tava operando e entrando em tratamento. Só que aí o que que acontecia? Eu ia fazer tratamento de radioterapia e eu voltava pro, pro apartamento e a gente tava junto. Eu e a Fernanda construindo o um site. Hoje a galera fala: Pô, Leite, você sabe, de você entende de tudo do, do 360 de uma operação eu online? Sei. Cara, eu entendo porque eu fiz, eu tive que fazer. A, não, eu tive que, eu que, fazer? que botar a mão na massa. Né? Então era a gente que cadastrava produto, era a gente que criava página de venda, política de troca. A gente construiu tudo, Ricardo, do zero. Entendeu? Do zero então assim é é, é bacana te falar isso você porque tem que lutar com essa doença quanto tempo antes? cara eu lutei eu fiquei ali praticamente uns três uns anos me... não eu fiquei uns três meses a quatro ali da cirurgia e o tratamento de radioterapia e depois eu fiquei cinco anos cinco anos cinco aquela... anos até Entendo. o médico dar alta e falar cara tá liberado então assim cada ano que passava cada seis meses eu tinha que fazer um exame cara era um exame do terror né Meu assim Deus. vão lá fazer um exame era aquela espada na, na cabeça, né? Teve que trabalhar. Mas, e cara, pagar as costas, posso falar família? Por que, que eu tô. Então, por que, que eu tô falando isso? Porque em momento nenhum eu parei. É. Por quê? Eu tinha certeza de tudo que Deus já tinha me prometido na minha vida. Não sei qual que é a sua. Em que, que você acredita? Deus. Mas era é nisso que eu acreditava. É. Né? A galera que tá aqui com a gente. Então eu me apeguei muito a isso. E, cara, fui para cima, não desisti. E eu sabia que eu ia conseguir. Por quê? Porque em 2011 eu tinha dado um ali pra 2010, para 2011, eu tinha dado um basta. É como se tivesse sido uma virada de mente, sabe? É. Eu falei, cara, eu não quero mais ser esse cara fracassado. Tá na hora disso aqui acabar e tá na hora de eu virar esse jogo. E aí, o um ponto de fricção que você falou, você uhum. deu basta. Sim. E você Sim. se ancorou em... Com força, assim, assim, força que eu digo assim, o uhum. que é, que fazer cara? que dar Sim. essa virada e fazer tudo isso, não é Sim. brincadeira, eu posso falar, porque eu depois eu vou falar só assim um pouquinho, que você sabe Sim. que eu passei por tudo na minha vida. Mas eu quero, nós estamos aqui para ouvir você. Sim. O que falar assim, cara? Isso aqui foi o um ponto que a gota d'água. O ponto? Alguém abriu a sua mente, você viu alguma coisa que falou assim: poxa vida, chega, cara. Eu vou te ser sincero, eu, eu já tinha antes quebrado umas duas vezes, ficado bem, numa situação bem ruim, difícil. sabe? Então, assim, o que, que aconteceu ali? Foi mesmo, uma, foi mesmo assim uma, uma coisa de Deus na minha vida. Por quê? Cara, f... primeiro, eu, particularmente, e minha família, eu olhava para minha família e falei assim, cara, eu não tenho mais condição de, de levar uma vida assim, né? Não conseguindo pagar conta, tendo esse monte de dificuldade. Eu falei assim, não é possível que isso aqui é uma coisa normal. Eu sou um cara esforçado. Eu sou um cara trabalhador. Então, eu quero falar uma coisa pra você. Muda de rota quantas vezes você tiver que mudar. Bota um alvo. E se você tiver que desviar, desvia. Se você tiver que mudar a rota, muda. Não muda o alvo que você tem lá na frente. Então, eu nunca, com todas as dificuldades, eu nunca desisti de empreender. Que é o que a galera faz, às vezes, é, é desistir. É. Fala, cara, não deu certo. Passei essa, essa dificuldade e desiste. Então, não faz isso. É. Segue em frente. Vai ter obstáculo. Então, foi vai isso que eu fiz. Um... Foi isso que eu fiz. Eu falei, cara, eu não vou desistir de empreender. Eu vou seguir fazendo isso aqui até dar certo. Até dar certo. E aí, a dica que eu quero deixar pra galera aqui é isso. Às vezes não é você que tá errado. O que tá errado é o seu modelo de negócio. Isso. É o modelo de negócio. Então. Por isso, isso velhas tem que olhar o é. mercado e sentir o cheiro, né, cara? Tem que cheirar. Porque você que tem capacidade, tem que a pessoa que tem capacidade de empreender, Sim. se ela sair um pouquinho do liquidificador, uh -huh. se assim, eu tô vendo eu tô vivendo isso com o empresário. E, e às vezes eu tô vendo o cara num segmento muito Sim. ruim, eu dou uma balançada uhum. e ele fala assim, meu amigo, espera aí, você é empreendedor, você não nasceu nisso aqui. Sim. Você sabe comprar, eu... sabe vender, sabe... Então vamos ficar atento. eu tô levando agora 30 Sim. empresários pra China. Uhum. Por que eu tô levando 30 empresários pra uhum. China? Porque tem alguns empresários que estão com muita dificuldade, uh -huh. muita dificuldade pesada uh -huh. no, no seu negócio, porque o negócio não dá mais dinheiro. Só que eu falei calma, você sabe fazer negócio? Cê... Vamos lá para a China, vamos abrir a mesa, e de repente você muda de rota. É isso. Rota. É rota. isso. Você vai, pra... vai buscar, você vai buscar margem. Né? Ou você vai buscar um jeito de fabricar, ou você vai buscar um jeito de importar. Né? É isso aí. É isso, eu vou estar. Vai, a gente vai estar juntos. A gente vai estar junto na China. É, agora Bora. é o YouTube, nós vamos Você vai Bora, também para lá. É importante a pessoa que está aqui, por exemplo, está passando dificuldade, um produto que não está dando mais margem, que não dá rentabilidade, igual você. Assim. Estava acontecendo um caso dele, Sim. por exemplo. Meu amigo, espera, você é empreendedor, você é honesto, trabalhador, correto. Meu amigo, minimamente. Sim. Você já chegou até aqui, já sabe mais ou menos o que é fazer uma gestãozinha. Isso aí. Abre e sabe ter oportunidade você mudar a rota. E não muda de uma vez também, não, né, Leandro? Não. Pode, pode. Não, pode devagar, vai, deixa eu a, a sua segurança. Eu, por exemplo, você não sabe. Eu pedi meu pai, da Tatá, comecei a vender mexerica, da uhum. mas antes de montar a Ricara a primeira loja de Ricara uhum. nós montamos uma bijuteria bijoteria, relógio, minha mãe, com o nome de minha mãe, inclusive Marina Joias. Ali eu comecei a empreender no, no ramo de joelharia. Uhum. Só que eu vim para São Paulo e comecei, comecei a ver aqui, a comercial do Eduardo aqui e outras, outros. Gente, esse negócio de doméstico vem do mundo, aquela Bahia estava uhum. no auge e tal. Devagarinho, o que eu fiz? Eu montei a primeira Sim. loja de Ricara 1989, mantive as jaderias ali me mantive, sustento. Aham. Na hora me assustento. Não, alguém que rendeu de lá, eu saí fora e falei, vou para quê agora? Você foi fazendo o MVP eu... ali, o teste. Hã? e falou: opa! Opa! É isso. Pra isso aqui. É isso. Né? É isso. Tem muita gente, por exemplo, que ou trabalha de CLT, ou tem medo de empreender. Cara, tem que fazer o extraordinário. Agora, Elias, me falou uma coisa, a gente sabe que cada momento da vida de a gente como empreendedor, empresário, uhum. empresária do país, Sim. sempre tem uns momentos difíceis, uhum. não tô falando nem dificuldade só da gente aprender a ganhar, ganhar dinheiro, dificuldade do país, do mercado, <laughs> uma hora um governo que sai, um governo que sai, um juro que aumenta, que uhum. atrapalha todo o negócio, é o um impeachment da Dilma, que eu sei que eu sofri o um impeachment da Dilma, que teve uma desconfiança no país gigante, Sim. e quando tem desconfiança, todo mundo recolhe o crédito, quando você está muito grande, que essas uhum. empresas estão vivendo hoje, e quando recolhe o crédito a empresa para de andar, né? Hoje no segmento que você está, uhum. quais são as dificuldades atuais de hoje? Cara, a dificuldade atual de hoje, a sua eu, eu acho, bem eu de acho todos. que eu acho que assim eu vou falar sério, a dificuldade atual de hoje não é só não é só minha, tá? A minha tá sendo bastante afetada, certo. mas isso vai refletir, isso vai ser um efeito dominó em vários segmentos, tá? Que é o quê? Concorrência desleal vinda da China com um modelo de negócio. <laughs> né? Que você não recolhe todos os impostos. Tem como não tem condição Então, assim, é impossível você competir com um modelo de negócio desse. Né? E aí, o que que tá? Como é que sai dessa diante? Então. O, o LDS está falando aqui, gente, é <laughs> muito importante aqui. Nós estávamos é conversando um pouquinho antes de ele entrar aqui. E eu questionei isso, ele que eu estou vendo. Até Sim. eu fiz um conteúdo outro dia aqui no Instagram, que não viu, vai lá ver. Onde eu peguei, filmando eu, entrei na loja Riachuelo e falei assim, gente, eu vou ali agora comprar na Riachuelo. E, eu eu, eu falar, assisti ah, esse vídeo seguinte, todo. Porque, na verdade, você já, fez. já que 50 dólares trazendo tá produto lá de fora do país, não uhum. paga imposto, quem sabe eu vou entrar ali na Riachuelo, vou fazer vários pacotinhos de 250 reais, porque 50 dólares é praticamente 250 250 reais. reais. Vou fazer vários pacotinhos. Aí eu fiz vários pacotinhos, entrei no caixa, só pessoal passa pra mim, Quatro pacotinhos de 250 reais. E depois, vocês não vão pagar os impostos, porque o concorrente de vocês Sim. que traz o produto de lá, primeiro, eu conheço a China, você conhece. Uh -huh. Já começa pela mão de obra lá, que é praticamente a mão Sim. de obra. Não sei o que é, né? Sim. Pode falar, não sei se pode falar que pode. É a mão de obra que só quem tá lá sabe o que é, porque se fala que tem é um job escravo no Brasil, não sabe o que é lá. Exato. Eu sei que eu fui na indústria, eu vi lá 70 mil colaboradores comendo uhum. arroz no chão. Uhum. Então, primeiro começa pela mão de obra mais barata. Aí o cara traz o produto e não paga, então você não, não, paga não vai pagar nada. Calma, nós que fomos mentir, não me desculpou não, você uhum. só me dá aqui, recebe o dinheiro e não paga o imposto. Como que faz pra competir com e, cara, um negócio desse, cara? Eu vou te falar, ó. É uma das coisas é o que você está fazendo. Já vai levar 30 empresários para lá... Uma missão, isso aí você já tem que fazer. Eu falei, o eu falar. Ou seja, você que é empresário, você tem que abrir sua mente para isso, tá? Ou importar ou começar a fabricar para melhorar sua margem. Outra coisa, se posicionar com movimento e com criação de marca. Por marca. quê? Atrás de produto tem que ter ah, movimento. Ah, ótimo. Porque, vamos lá, se a gente... Se você que é empresário for brigar só por preço com esses caras, eu já vou te falar, você vai sangrar até morrer. Oh, tá vendo? Então, primeiro... Você ter acesso também a produtos mais baratos. E segundo, criar movimento de por trás do seu produto de marca. Porque isso vai ser a única coisa é a única coisa que diferencia a gente. <laughs> Você entende o que eu tô falando? Tudo. A pessoa vai te comprar é pela única sua coisa. marca. A gente, por exemplo, que está no segmento de fitness, a gente agora está criando um movimento mesmo, de saúde por trás. Você falou duas coisas. Traz... Falou duas coisas né? Marca, mas tem que ir para lá também. Tem, tem que ir. De repente tem que voltar de lá para cá e pôr sua marca É e isso. o movimento de marca. É isso que a é gente faz. Parte a gente fabrica, parte a gente importa de lá. E aí o que, que a gente está fazendo agora? Criando todo um movimento de saúde em volta para que a pessoa se sinta representada e queira usar o produto por conta do movimento. Porque, se for preço por preço, cara, não tem como você competir. não está concorrendo de igual para igual. <laughs> você é um cara de 45 quilos franzino lutando com o Mike Tyson. Você amigo? não você vai, vai Você vai apanhar e vai morrer. Você vai apanhar. E vai virar o que você acabou de falar, Entendeu? que você viveu lá atrás, Entendeu? né? É você já percebeu. Porque eu, eu já ó, vivi isso. O que eu falo, gente, nada com trazer vivi. empresário da vida real, pelo amor de Deus. Vocês têm que aprender mesmo, têm que buscar conhecimento, sabedoria, mas com quem já passou. Por que, que tem todo esse conhecimento? Não é conhecimento, não, gente. porque conhecimento você pode pegar um livro, Sim. ler ele, como é que faz um avião. Aí você pergunta, depois que você lê o livro, você já consegue montar o avião? Não. Você tem que ir lá montar o avião. Né? Ele está ele tá falando isso aqui porque ele viveu lá atrás. Ele teve que se organizar para o ponto com e está vivendo de novo. De novo. Isso é outra coisa. Não tem. Não pensa você. Esse filme, que o jogo quando, não pensa você, que quando você é pequeno, você tem determinado tipo de problema. Quando você está médio você vai ter outros e quando você vai ter quando você crescer muito você vai ter outros amigo não, não se ilude não a vida de empreendedor é isso aí é altos e baixos isso aí o e poder de adaptação poder de adaptação Upa, essa poder de adaptação não vai ser quem tem mais grana no caixa não vai ser cara é quem se adapta melhor e o que que a gente está falando aqui adaptação Tá batendo de frente? Então, beleza, vamos lá buscar. E como vamos é que você margem. faz para poder botar na prática o cúmulo? Como é que você faz para fazer adaptação? Você começa por onde? Observar o mercado, fazer um raio X, que eu falo tem que Ó, fazer um raio-x? Observação de, observação de mercado. Observação de mercado. Entender eu falo. movimento macro de mercado. O que, que seria esse movimento macro? Por exemplo, quando lá atrás começou essa situação de se abrir, shopee, ah, Sim, Vamos, pode e falar os nomes? Tudo pode. Tudo, tudo. Então, quando esse movimento começou lá atrás, eu falei, cara, isso aqui vai dar merda. É isso aí. Tava só que tava pequenininho. Eu, eu fiz isso com a cara. Eu falei vou... assim, cara, vocês estão, vocês não sabem o que vocês estão fazendo com esse cara. Vocês estão pegando um, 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 um leãozinho filhote. Agora nós estamos dando tapinha na cara dele. Mas esse leão vai crescer. É. E aí que aconteceu? O leão cresceu. Eu anotei aqui para te falar, hum. Xin, maior locação. De galpão logístico desse ano. Da história. 135 mil <laughs> metros quadrados, do é. lado do aeroporto de Guarulhos. Agora eu vou te falar. AliExpress. Sabe quantos aviões chegam por dia no Brasil? Hã? Oito. Oita Oito Deus, aviões boas. por dia no Brasil, despejando carga aqui da AliExpress. Ai, então que... deixa eu te falar. Só que lá atrás, todo mundo riu. Lá atrás, todo mundo achou legal comprar os produtos baratinho. É. Só que acontece o seguinte, não tem. O preço vai ser pago. É lógico. E o preço vai ser pago pelo mercado e por nós, que por temos é. que se adaptar. Mas quem adaptar mais rápido, quem adaptar vira o mais, mais rápido, rápido infelizmente, infelizmente. Depois você é pega aquele DRL que eu mostrei pra ele. Eu, <laughs> eu mostrar um negócio para ele. Boa. Eu vou te mostrar um negócio. Okay? Pô, porque eu quero fazer. eu tive essa visão lá atrás. Uhum. Agora, Lieres, o que eu te falo. O João sabe qual é lá se precisar, tá? Aqui. É... e que eu te falo é o seguinte: você adaptou. Tá, tá, só, só que é o seguinte: como que eu pedi o aqui, não, de como, de como se adaptar. Como se então, adaptar? A, a analisar então, o primeiro mercado. Teve esse movimento macro, você falou o quê? Movimento macro. Que é o quê? Cara, primeira coisa, observar o que está acontecendo, principalmente com essa relação, com relação a relação tributo. Ah, né? lembrei. É, aí você nadar conta maré. Cara, tem situações, né, Aliás, para o dele, que não tem jeito. Você é, não vai barrar a Shen. Não, não vai. Você não vai barrar. É, Shopee. Shopping. Shopping. Não vai barrar. Não vai. Olha só, pode o mercado brigar, tá do, o pode brigar, mercado... pode morrer, pode distribuchar. Não vai barrar. Igualzinho fala assim: ah, vai barrar é, o ponto com as lojas físicas, na época o ponto como. com começou a comer a, a venda da loja física. Como. São disrupções que vai acontecem. Barrar que não tem o volta. cartão de crédito, eu lembro, por exemplo, Sim. que eu vendi cartão de crédito, Aham. né? Sim. E a Casa Bahia ficou e resistiu e não botar cartão de crédito. Pegava muito dinheiro com carnezinho. Sim. Com carnezinho. Sim. Sim. E a não No final teve que. Pô, hoje. hoje final vende teve... um é isso. Só vem um no cartão. Deixa eu te falar, algumas mudanças que a gente está vivendo, elas são irreversíveis, são, di... são disruptivas. Ah. Uma delas é o seguinte: Cara, o mercado hoje é global. Global. Então é o seguinte: você que, você que acha que seu concorrente é aquele cara da esquina, aquele cara da sociedade, você pode esquecer, amigo. Seu concorrente já não é mais esse cara há muito tempo. tempo. Seu concorrente hoje, depois, depois da internet. E do, do online, seu concorrente é a própria indústria, é um próprio distribuidor. Hoje, quem domina, por exemplo, um jogo de marketplace, é, é a, a própria indústria hoje está vendendo para o consumidor final. Direto. Seu, então, seu concorrente ah. não é mais esse cara. Seu concorrente é a China, seu concorrente é o mundo. Aí você vai ter que pensar, e observar aí? e vai ter que ir atrás. Olha o que ele falou. Olha para o quando nós, em 2010, para vocês entenderem que estava mostrando o Ieli em 2010, aqui um DRE da Ricardo Letra. Em 2010. Esse DRE aí tem história. Aí. Nós vendemos 4,8 bilhões com 5,36 de lucro na última linha para varejo. Demagem. Isso é altíssimo. É altíssimo. Ou seja, 257 altíssimo. milhões. E 2010, eu falei, tem que arrumar um jeito de sair Sim. desse negócio, porque esse negócio mudou o jogo. Sim. Mercado Livre chegando, derretendo. Todo mundo, uhum. é, indústria, a WIPO, que é a Brice moço, pra vocês entenderem, Sim. tava vendendo 30% da sua venda, da sua Aham. produção no Brasil, Sim. direto pro direto. Consumidor. Direto consumidor. Quando eu vi aquilo, eu ficava indignado, brigando com a você indústria. Falou, falava com a WIPO, WIPO, você tá louco, você tá concorrendo comigo mesmo. Aham. Como é que você pode? E aí, é nada. o jogo, Ou é um o jogo. Olha 70% da venda dela até É isso. E aí, meu amigo? Então. Pra anotar, para pontuar para você pelo amor de Deus olha o que o Edson falou aqui ó não perca uma aprendizagem de quem vive observação do movimento macro é isso você tem que ver o movimento macro atentar e falar assim que, que aonde eu tô é, aonde pra pra eu, eu vou aonde <laughs> eu tô e para onde eu vou a e onde aí eu tô, onde eu vou. e aí aquela história independente do tamanho da sua empresa aí uma coisa que eu acho que é legal falar aqui com a galera cara você tem que ter velocidade de startup Hoje em dia. O que é velocidade de startup? Velocidade de manobra. Porque se adequar e se adaptar é isso. Porque tem empresa que é tão burocrática, tem tanto processo, isso. tem tanta coisa, que para fazer um movimento de mudança para se adequar, demora, às vezes, muito tempo. Agora você mexeu no ponto. Porque e aí, que... meu amigo, esse muito tempo pode ser tarde. É bom que você é bom não vai conversar com o empresário, <laughs> porque aí a gente vai. Acho que esse podcast não tem onde acabar, não. Entendeu? Eu te pergunto uma coisa, Lias. você precisa responder na lata o seu pensamento, eu tava ah. falando o seguinte, isso é o meu pensamento, é, existe essas grandes redes uh -huh. de varejo e no, de consumo passando por muitas dificuldades agora, Sim. Marisa, uh -huh. a, é, Luísa uh -huh. com prejuízo Sim. via varejo, tal. Mas também tem que ter um cuidado, ver se eu estou errado ou não. Porque tá. você está tá no sangue, pode responder tô o que com, você acha. Tô com o um dedo no pulso. É, <laughs> é. Também, mas também tem, tem uma observação: é o seguinte: esses grandes são grandes navios. Que você, ele, por mais que ele queira, ele não consegue movimentar nessa velocidade que você quer. Porque não. o cara está com um pátio industrial todo montado para desmobilizar uh -huh. aquilo ali. É um Já está com mil lojas espalhadas, abertas por todo lado. Uh -huh. Por outro lado, você enxerga como oportunidade pro pequeno e médio, uhum. esse momento, porque ele é mais ágil ou não? Cara, eu vejo, eu, eu, eu vou ser sincero pra Isso. eu vejo hoje a, a, infinitamente, é mais favorável pro cara que tem mais agilidade. Então, você pode achar que você, por ser pequeno... Claro que eu não induzi a pergunta Ó, não, eu, eu fiz a pergunta. Você pode eu... achar que porque você é pequeno, você tá em desvantagem. Isso eu é vou legal. te falar, a maior, vo... a maior vantagem competitiva que você tem hoje é que você tá leve, filho. É você tá leve. Você, você pode manobrar para onde você quiser rápido. Deixa eu te falar uma coisa: a nossa empresa já é grande, mas mesmo assim, a cultura da gente lá, eu vou te falar, a gente desenvolve uma coleção assim, ó. É rápido. Mas, a gente desenvolve um produto mais Você nasceu leve, né? Rápido. rápido. Você saiu do peso e já foi pro leve. A, né? gente já, tem, o a, gente já a gente chegou, vou ser sincero, a gente chegou a passar por um momento de cara. Quando você começa a crescer, você começa a ter que ter, se organizar muito. Só que você tem que ter cuidado e tem que ter processo. A gente sabe que tem que ter. Mas você tem que ter cuidado para isso não virar um, um problema para você e te deixar pesado demais a ponto de você não conseguir mais ter agilidade. Então, o que, que acontece que eu lá não quero perder a cultura, dentro da empresa, por exemplo. É essa cultura de rapidez. Rapidez. E de agilidade. Agora, você falou, maior vantagem para o de agora é você ser pequeno, ser pequeno, maior. médio e leve. Por que, que eu acho que é essa? Porque quando tem essas mudanças de comportamento de cultura tão pesada como está tendo agora, que é essas importações todo de produto chinês esse mundo hum. globalizado, você falou, não. o cara grande sofre muito. Porque ele tá, ele tá e outra coisa, com a marca instalada é. E ele não desmobiliza Eu tô falando que eu tinha mil e cem lojas Quarenta mil funcionários Elias é assim, Como que você desmobiliza isso, cara? Sim. Só tem um jeito Virar pó e nascer de novo Porque Não tem jeito é. Como que, por exemplo, um avivarejo uma, uma magalu, hum. uma rena da vida é, é, Fala assim, vou fechar cara, é... 500 lojas é, Tudo é bem, a pode Marisa, fechar é, só, que, a enxugou, só que tá, preço tá todo mundo é Mas e aí? entendeu então agora o que que o que que é Ou o que pequeno, que... ele pode ele o pequeno exato agora o que que aconteceu com esses grandes aí não é que cara eu não vou eu não vou aqui ser ser audacioso aqui de falar que os caras não têm visão de mercado não é isso só que houve um menosprezou se o que estava acontecendo é aquilo que eu falei do leãozinho lá pequeno Meu cara, velho, cara velho, ficou, velho. foi assistindo aquilo ali foi assistindo e aí só que chegou a hora que a conta chega para pagar né? Então hoje a gente está vendo grandes redes aí, ter que enxugar, ter que mexer, que fechar a loja, para se adequar nessa nova realidade. E machuca muito, porque assim, o seguinte. Machuca. Você é, mandar cê fechar machuca. a loja. Eu sei porque eu passei, por você fechar a loja, você demitir gente, fazer isso sei, sei o que, fazer isso sei o que, gera uma desconfiança, cê, gera só notícia ruim. Sim. E, e não é que a notícia é ruim, o cara tem que adequar. É isso, amigo. E não tem jeito. E fala pra você aí. Não tenha medo de se adequar, de se tiver que adequado. Deixa ao... os outros falar. Isso. Deixa os outros descer o, o pau. Deixa o pau torar. Deixa o pau torar, meu amigo. Faça o que tem que ser feito. Eu percebi. Quando, quando nós pegamos a galera dela, porque eu percebi o negócio, meu amigo. Tem que fazer, Sim. tem que ser feito. E, e, e o que eu fiz? Quando nós vendemos a empresa em 2018, Elias, uhum. todo mundo criticou a gente. Criticou no Business dizia, pô, podia ter vendido um momento muito melhor, ter esperado ah, uma hora é. tal, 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 Mas eu falei, amigo, é, meu amigo, ou mas... sai agora é... ou vai morrer. não tinha jeito. Eu, eu até hoje eu acho que você fez o certo. Na e o, hora. o time foi aquele mesmo. É aquele, não tinha jeito você é passar daquele time, não. É hoje isso. a gente tinha que botar. Um sócio que botar 10 milhões no negócio e ocorreu isso. Não tinha que ser alguém que comprasse, ou tinha que abrir em bolsa. A bolsa não tinha jeito de abrir porque o mercado tá fechado para tá do impeachment na Dilma. É a segurança do país. Não me pintou na hora, você tem que, tem que fazer, né? É, é isso. É isso. Aliás, yes, como Cô. é que você fez, meu amigo? assim? Então esse mercado está falando dessa, dessa luta aqui. Uhum. E você acha que isso aqui não vai mudar? na parte de governo porque quando a gente... você fala que tem que ir tá. lá buscar na China tem que fazer Beleza. você tá falando o seguinte Beleza. eu vou deixar de produzir no Brasil Beleza. e vai gerar desemprego cada vez que você cada vez que você tem que fazer isso aqui a gente que é empresário sabe cara a gente tá prejudicando a economia interna interna né? não, não tem jeito cada vez que eu vou lá e puxo um contêiner de mercadoria que era para eu estar tá comprando tecido aqui movimentando a máquina aqui para eu produzir Cara, está saindo capital e está sendo recurso e fomento daqui. Mas por que, que o, o governo é, não vai mexer nisso? Diego? Então, olha por só, a gente teve uma ele grande ele... chance, recentemente, agora a gente teve uma grande chance. Deu essa treta toda, que se criou lá um imposto para se taxar o negócio dos 50 dólares, aí, o que, que acontece? Vem a pressão popular, os caras querem ficar bem na foto, recua. Além de recuar, praticamente agora, que eles criaram uma lei que eles oficializaram isso aí, então tá, tá oficializado. Tá oficializado É uma lei Eu agora. Achei que que eles se, se, a empresa, se a empresa, é, é, se a empresa é exterior ou, ou, ou aqui nossa, se cadastrar lá e entrar num, num programa, ela tem direito de vender produto até 50 dólares. É, sem o recolhimento dos impostos. Então espera aí, você, aqui agora você deu uma brecha aqui que eu acho que ninguém é, sabe disso. É, é importante. É. Se, se eu gosto de provar, uh -huh. você está falando com uma empresa brasileira. Uh -huh. Uh -huh. Se é, ela se ela essa, essa se lei... ela essa lei, ele pode buscar lá fora. Ele pode, por exemplo, montar. É, mas vai, então. Ele vai pode por ele pode aí, por exemplo absurda. montar uma empresa. Ele pode por exemplo montar uma empresa na China, lá. Mandar produto para cá abaixo de 50 dólares e se beneficiar da mesma coisa que a Shein, que a Shopee está tá fazendo. Aí eu pergunto para você: o que, que vai acontecer nos próximos anos? Com toda sinceridade, quem joga o jogo é, é, do varejo, quem joga o jogo do empreendedorismo, cara, quem tem o capital, vai buscar preservar seu capital, eu vai buscar, buscar. margem, vai buscar. Então, assim, eu, particularmente, eu acho isso aqui em, em pouco tempo a gente vai ter grandes empresas brasileiras, não só montando mais na China escritório para prospectar produto, mas montando operação lá, de fato, Tudo, física. Por exemplo, eu pra sou produto pra cá. Eu sou dono aqui de uma renda, de uma chueira, de uma empresa dessa. Eu pego e falo assim, ó, vou Amigo. produzir aqui Sim. É, de 100%, vou produzir 30% aqui. Aqui, 70%. Certo? Eu vou botar lá fora. Aí eu pego a minha loja, olha o olha, olha que você está falando comigo, que isso é isso aqui, olha uhum. aqui. Eu tenho uma loja aqui da reachoeira. Sim. Pronto. Bom, Sim. ou qualquer varejista me vendo aqui, ele vai e monta a empresa lá fora e tu, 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 tu põe a máquina lá e uhum. já vem com sua etiqueta vem com tudo, porque eu já fui lá na China põe sua etiqueta, tudo. quem quiser segundo você um maquinário é maravilhoso né? é. Bom, aí põe lá, aí eu ponho aqui mais ou menos uns 30% aqui de produto que eu vou produzir no Brasil com preço tipo de... Sim. os outros 70% de repente, uhum. eu posso colocar somente as peças como se fosse mostruário Uhum. As pessoas vão lá, fazem o pedido e recebem Você vai, vai só publicar o produto. Em três ali. dias, o produto da é casa do cliente da China. Ué, não, não, sei não, pagar não, chega, não chega a ser ainda nessa velocidade. 10, Mas olha só, antigamente, vocês lembram quando vocês compravam um produto que você ficava lá rezando pro produto chegar? E às vezes chegava, às vezes não chegava, é. e demorava 60 dias. Então, só que acontece que eficiência logística não é só do nosso lado aqui. Tá rolando lá. É oito, oito, então, é aviões. Oito, oito aviões da Alex pousando aqui. Então o que está que acontecendo hoje? Aquilo que antes demorava 60, caiu para 30. O 30, caiu para 15. <laughs> já tem operação que está rolando aqui, que tá, tem entrega que já está chegando aqui com uma semana, 10 dias. Então, cara, Elias, <laughs> desculpa, cara. É, todo mundo que mexe nesses segmentos todo de, de consumo tem que repensar 100% Tem que repensar o modelo de negócio e tem que repensar isso que eu falei atrás de um produto. Você que comercializa produto, né? Você tem que trabalhar marca e movimento. Porque é a única coisa que vai te diferenciar. Ricardo, não tem mais o que diferenciar. um Arezo, por exemplo, sabe trabalhar bem a marca. Trabalhar bem a marca, posicionamento de marca, movimento, comunidade. Deixa eu falar, comunidade hoje ter uma conseguir construir uma comunidade por trás do seu negócio é a chave. Tá? o que que é essa comunidade é ter pessoas próximas engajadas de fato com a sua marca com a sua empresa porque é isso que vai fazer vender você vai porque assim produto de qualidade produto cara virou produto virou commodity Comodity. eu tenho que te, eu tenho que eu tenho que fazer você ter um motivo para comprar aquele produto de mim conseguiu entender é. é isso que é gerar o movimento por trás porque senão não faz sentido e como começa a gerar esse movimento, meu amigo. não que das ouvintes, você que está nessa isso é agora, isso, de... é, isso é, é, isso não é tão fácil, é. Tá? É, gasta tempo, né? Gasta, leva tempo, não é tão não é tão simples assim, mas você tem que pegar essa direção. É. Então eu vou te dar um, eu vou dar um exemplo do nosso negócio, tá? do nosso do nosso segmento. A gente está com todo um desenho de criação de movimento que é o quê? a gente vai inspirar mulheres. E pessoas a se exercitarem. E a gente vai criar esse movimento em cima disso. Através da, da, da Hanibi. Então, o que, que vai acontecer? Cada vez que eu faço isso e crio, por exemplo, esse movimento também através de influenciadores. De pessoas de nano e micro influenciadores. Isso é outro assunto que a gente pode falar aqui, que é muito interessante. Isso. É, vamos Mas lá. Falo, nano, é, pode nano, falo, nano, nano e micro influenciadores. Tá? É, quando a gente consegue pulverizar conteúdo para gerar esse movimento de marca através de nano e micro influenciadores e a gente por trás disso ter um movimento ter uma causa para a pessoa usar a roupa é isso que a gente está construindo a gente está construindo uma comunidade se eu abasteço essa se eu nutro essa comunidade com conteúdo de valor dentro do meu segmento dentro do universo fitness o que, que importa para a mulher que malha todo dia então tem que começar a estudar tudo que envolve essa mulher não é só a roupa de ginástica diretamente Cara, Até é academia. academia, é treino, é nutrição, é tudo. Eu tenho que envolver o cliente. A eu instaura o meio faz isso. É, né? eu tenho que chamar esse cliente para ele entrar no meu movimento. No seu mundo ali. Porque aí ele vai falar: cara, eu vou usar essa roupa aqui por causa disso, porque eu, tô, eu estou no movimento que está passando na Bibi. Ou seja, canibia, Harry Davidson. Harry Davidson, é isso, amigo. Pronto, eu pensei é que é agora, sim. Harry Davis É isso só que a realidade deve um, ainda é um negócio muito muito específico então quando você tem uma marca um pouco mais abrangente você tem que tentar abarcar aí um pouco mais né? não é tão segmentado assim então eu acho que é isso que a gente nano tem que fazer infu... nano, então aí e de nano que você chama de então que? a é gente que tem nano e a gente tem micro influenciador e a gente tem os grandes que a gente chama de macro influenciadores hum. então o que está que acontecendo hoje é o que a gente está vendo a gente viveu três eras tá Acho que é bacana a gente falar sobre isso. A gente está vivendo agora uma era chamada a era dos creators. Todos nós somos creators. O que é ser um creator, Eliédion? Deixa eu te falar, quando você grava um story, você é um creator. Quando você. Ah, mas Edson, eu não sou influenciador. Você é influenciador. Você quer ver uma coisa? Quando você é lá no Instagram posta um restaurante que você foi e alguém de sua família, um amigo, pergunta: se o restaurante é bom mesmo, você fala, é, o cara vai. Porque ele acredita em você. Por quê? Porque você está na esfera de influência dele, você está na bolha dele. Então, o que, que acontece com Começou isso? Ela... Por isso né? Começou por isso. Começou por isso. Que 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 aconteceu? A gente viveu três eras aí grandes no marketing, e a gente está entrando agora para viver uma outra era. tá? Então, você está falando que nós vivemos três e tem a três quarta. Três eras. Vamos, Vamos lá. Agora? Qual, foi a, qual que foi a primeira era? Você viveu ela. .com? Não, não, não é o ponto .com. É você fazer propaganda por exemplo de massa televisão direto direto tiro de canhão não, e não punha... tinha então vamos lá Você impunha, não, né? não tinha segmentação ó acompanha o raciocínio não tinha segmentação é. eu falava lá no jornal nacional e todo mundo independente da segmentação recebia e conhecia a minha marca o meu produto se ele quisesse comprar ele entrava lá e comprava beleza essa foi uma era qual que foi a próxima era a era das plataformas o que, que são as eras da plataforma? Facebook, Instagram, Google, YouTube. Agora a gente consegue atingir um número grande de pessoas igual a, a, a televisão atingia. Só que a gente consegue apontar para o Sniper. Eu consigo agora apontar para o público. Eu consigo segmentar o público. Eu consigo mostrar esse produto só para aquela pessoa específica. Beleza. Essa é outra era. E qual que é a era que a gente está vivendo agora? A era que a gente está vivendo é a era do Creator e do Influencer. O que, que significa isso? Não basta mais só eu entregar através das plataformas e segmentar. Eu agora tenho que ter influenciadores validando aquilo que eu estou fazendo. Conseguiu entender? E é aqui que entra o micro e o nano influenciador. Que é o seguinte: quando eu contrato, por exemplo, um influenciador muito grande, muito popular. O meu foco ali não é conversão. O meu foco ali é branding. Eu estou querendo só me tornar conhecido. Esse cara não vende. Quem vende produto, quem converte em termos de influência, é esse nano e esse micro influenciador. Você está falando que o creator não vende. O creator. O, o quem? O influenciador não vende. O influenciador vende. Vende. Só que ele tem esferas. O hum. que, que seria esfera? Vamos pensar num funil aqui. Certo. Você tem aqui o grande. Esse grande. Ele é, é o tiro de, ele é o tiro de canhão, é o cara que tem mais de. Você falou uma grande influência. um milhão de seguidor, o cara que é mais popular. Vamos, vamos pegar, vamos pegar aí, um artista famosão. É. Cara, esse cara, esse ele, é, ele, é, ele é bom para falar da sua marca, para tornar a sua marca conhecida. Mas não significa que ele vai ser um cara que vai trazer venda é. diretamente para você. Aí no meio desse funil aqui, você já tem os influenciadores que são menores, mas esses caras são autoridades são especialistas. Então, quando um especialista fala, você fala: "Opa, vou". A, aqui a, a gente a, já começa a ter conversão. A Lívia, minha filha, que é uma grande influência entra aqui na aí, autoridade. Ela entra na autoridade. Ela, ela é uma. Quando isso ela aí. fala, eu confio no que ela está falando. Confio. E aí depois você que tem um grande hoje... que seria uma é, joinha paz isso aí isso, aí, isso aí, exato. Se a gente pudesse fazer, fazer esse exemplo. É babosa, isso cara. aí. É. Só que o que que acontece? Hoje tá muito nesse mundo da autoridade. Tá muito nisso aqui. eu, tô vendo que eu, vejo, eu, vejo, eu vejo o trabalho isso que, é que a filha faz hoje. E eles não estão querendo nem muito mais o um grande. Não. Eles estão querendo nichar. Essa pessoa botar ela que eles sabem que ela tá falando e eles vão culpar por isso. Exato. Então, por que eu tô te falando isso aqui? E o último aqui? O último aqui é o seguinte: a é gente que tem mil seguidor cinco mil seguidores. É o nano. O nano. É o nano. Esse cara é o cara que é, é como se fosse o boca a boca. E como é que chega nesse. É ele. Então, como é que você chega nessa marca? É o que marca sua hoje. Então, Aí no Grande é fácil chegar, você Boa. vai lá mundo tão dinheiro. Boa pergunta. O autoridade. Pergunta. Autoridade, autoridade, você descobre ele, porque autoridade. Beleza. Também tem os um seguidores, todo mundo já conhece. Beleza. E o nome? Então, vamos lá. Como é que, como é que funciona isso? Primeiro, todo mundo que está aqui e tem negócio começa nas suas redes sociais a mapear. Quem são os clientes seus mais engajados? Com a sua marca. O cara que interage mais com você, o cara que curte mais. O cara que entra nos grupos de WhatsApp que você manda ele entrar. Né? As marcações que ele faz. Qual é Como é que eu descubro os caras que são mais engajados? Cara, tem gente que compra seu produto e te marca direto, marca você no Instagram. Mapeia esse cara. Porque esse cara vai virar um, Esse cara, ele já é um creator seu e você não sabe. Você pode fazer ele isso. já tá falando, já tá marcando você. E você pode fazer isso. Mas, bom, eu gosto mais de conversar com gente que é inteligente, um empresário da vida real, porque o cara tem que arrumar a solução. Aí eu falo isso. Aí esse cara. Beleza. Ele usa as próprias, próprias redes sociais para fazer essa comunidade. para fazer. Ele vai começar a falar do seu produto, Chama esse cara pra sua comunidade. E transforma esse cara num nano e num micro influenciador seu. Fala, cara, você gosta tanto do nosso produto, você gosta tanto da nossa marca. Vejo que você já compra da gente há tanto tempo. Você não quer começar também a falar do nosso produto? E aí, cara, eu não vou te dinheiro, dar um dinheiro. Presente. Eu não vou te dar dinheiro, eu vou te dar uma permuta. Eu vou te dar um cupom de desconto. Cara, quem fez essa. Desculpa. Quem, quem, fez? quem fez essa porra? Ah. Achei. Achei. Cara, achei não pegou. Achei pegou o Big para falar dela e pegou um monte de nano, médio, micro. e TikTok explodindo e gente fazendo unbox recebendo em casa e falando olha aqui, achei pegou, primeira... pegou o qual foi a estratégia grande achei ela pegou todas as etapas desse funil ah, de influência tá. ela pegou o grande para torná-la conhecida pegou ela pegou o mediano ela pegou o, o, o micro e ela pegou o nano e mais ela fez uma, uma, um exército de os próprios clientes começarem a virar creators de conteúdo para ela de forma orgânica Postar então, na rede social. Então ela pegou o grande, depois ela pegou as influências. Isso. Que é ela o... pegou o grande, ah. depois ela pegou o médico, que são alguns especialistas, Médio. ali no meio. Especialista, Adota e a... aí, Autori... amigos, autoridade. Tá depois ela pegou, depois ela pegou os, micro, os micros, aqui ó. E depois ela pegou o nano, influenciador. Cara, e que isso? Que é que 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 é o nano, me, Cara, me, o nano é aquela pessoa que faz a mídia para você. É totalmente espontânea. Que eles vão que a e o blocando. produto, vai lá e, e manda uma postagem, faz uma marcação. É isso. Agora, pra fazer inteligência ou, uh -huh. pra fazer isso aqui, a <laughs> única pessoa começa a fazer na própria rede social? Ou... Você começa, você começa fazendo a fazer na própria rede social. Então é o seguinte, por exemplo, se você pegar. Vamos supor que sua empresa aí tem, sei lá, 100 mil seguidores no Instagram. Cara, você tem como extrair. Tem ferramentas hoje que você consegue extrair dados dali e você pode criar um critério. Ó, eu vou fazer contato aqui com as pessoas que mais são engajadas, que tem acima de entre mil e cinco mil seguidores, entendeu? E aí você pô, começa a mapear isso, fazer contato. Beleza? Qual que é o, qual que é o rolê hoje da, do negócio? Hum. É muito difícil para as empresas. Todo mundo que está aqui assistindo sabe isso. Se você já usa influenciadores, você sabe que é difícil gerenciar influenciador. Hum. É difícil a gerenciar a que hora que o cara vai postar. Se o cara postou ou não, é difícil porque vamos lá. Aí tem empresa. Que se você hoje tem, um... que de então, se você hoje tem uma empresa e você vai contratar 10 influenciadores, 20 influenciadores para falar de você, são 10 contratos, 20 contratos, 20 cronograma de postagem, Briefing Cara, isso aqui dá um puta trabalho. Então é. o que que acontece hoje? Hoje já tem plataformas, tá? Aonde? Você põe sua marca lá dentro, e aí do outro lado você tem os creators de vários níveis que dão match. É como se fosse um Tinder, o influenciador do segmento com a sua empresa. Então, por exemplo, eu tô, estou tô lá numa plataforma e eu sou do segmento fitness. Só vai entrar no meu desafio para falar da minha marca, etc, etc, quem é desse segmento. Só que aí qual que é a situação? Essa plataforma ela faz todo o gerenciamento dessa relação. Você tem então um nome eu... dessa plataforma? Tem. Tem algum nome vou passar? falar? Pra, vou falar pra galera. Vou entregar o ouro aqui. A gente tá usando a Brand Lovers. Brand quem Lovers. criou a Brand Lovers? Aí, meus Rafa... Amigos, olha a dica do meu amigo é ali, de Empresário da vida real. A plataforma Boa. que tá mudando a vida dele. Tá mudando. No sentido de saber fazer tá o um funil correto pra vender. quem c... é a Brand Lovers? A Brand Lovers foi fundada pelo Rafael Avelar. O Rafael, que é um cara incrível. Só pra você ter ideia. Lançamento de perfume do Gustavo Lima, ele que fez. Tudo que você imaginar aí, grande, é Brand ele. Love. Brand Lovers. O que, que acontece com a Brand Lovers? Um monte de creators, nano, micro, médio, lá dentro, que pegam as marcas e começam a trabalhar. E aí a plataforma faz todo esse gerenciamento. Então você não tem. Aí vamos lá. Aonde que isso aqui chega? Isso aqui chega que é o seguinte: vou te dar um exemplo do próprio Gustavo Lima. Para gerenciar 200 influenciadores para falar de produtos dele, ele tinha lá 200 influenciadores e tinha, sei lá, 15, 20 pessoas na equipe gerenciando isso tudo: de conteúdo, de cronograma, de contrato, de isso, daquilo. Entrou numa situação dessa aqui. Adivinha quantas, quantas influenciadores hoje ele tem? Quantos? Ele tem hoje mais de 6 mil influenciadores falando do produto dele. Só que o time dele hoje tem só duas pessoas. <laughs> pra gerenciar. Só essa dica aqui, eu já vale o podcast. Tá vendo, meus amigos? O que é o Entendeu? Da vida real? Entender o que é. Entender é o jogo. Entender então vamos lá, Ricardo. Né? Na prática, aqui, que pra é? gente, até pra gente falar um, um pouco. Isso é um assunto que interessa muito e que isso. todo mundo vai ter que começar a fazer isso. Se não tá fazendo, vai ter que começar a fazer. O que, que a gente tá fazendo? A gente tá usando a Brand Lovers, por exemplo, para escalar o número de influenciadores. E a gente está mapeando todos os nossos clientes. E nós estamos chamando esse cliente para entrar para a comunidade e também virar e começar. Por quê? Deixa eu te falar. Quando você faz isso, você para de produzir Você não precisa ficar produzindo conteúdo. Quem está isso muito bem, eu estou vendendo de casa, né? Ah. A pessoa se mede, Se mede. O Sim. cara. Uh -huh. O primeiro uh -huh. vejo Sim. lá. Ele fez agora o um negócio da boca lá, que é negócio Sim. que chama lá. Um <laughs> Carmédico que virou uh -huh. um monte de seguidores, postando todo mundo que brigando uh -huh. pro produto e ele, e ele botando os créditos aí para fazer. É isso, amigo. Esse é o jogo. Então, lembra das três eras lá? Sim. A gente teve lá, a era grandona da TV ali, papapá. Depois a gente teve a era tudo. da plataforma. E agora e é inscritos. segmentado. Com influência. Não basta mais só o cara ver seu anúncio. Ele tem que ver um negócio real. Ele tem que ver alguém falando do seu produto. E tem que ser real. Tá? Tem que ser real. Não pode ser coisa fake, não. Ninguém aguenta mais ver coisa fake. É. Não é Chega um creio. e que eu vou trabalhar é, só. Mas o cara é. tem que gostar, já usar, tem que gostar, fazer. tem que usar. Tem que, usar, tem que ser de verdade. E por isso que você tem que buscar dentro da sua própria base de consumo Exato, do seu produto. Exatamente. Né? Quando você busca um cliente seu engajado, então é porque ele já gosta crê. daquela marca sua. mas passa, você falou, marca. Isso aí. Minimamente, minimamente tem que fazer um brand da marca. Construção de marca. Aí eu também acredito. Olha, isso. eu não tenho como construir marca porque eu sou. Eu sou. Eu revendo produto. E eu constru... revendo multimarca, então. Cria, trabalha a marca da sua loja, a reputação da aí sua loja, Na modesta parte, eu vou fazer meu xabá aqui, porque eu Pô. construí marca e explica no <laughs> RGV. Porque, Sei... por exemplo, o meu produto era é um produto de, de, de bem durado, que era commodity. E eu criei marca Vendi. através do movimento, ah, através ah. Do, do posicionamento. Por que, que eu criei? Que que cê... Ricardo, eu não que fez, barato. Ricardo, o que, que você fez? É. Quem Deixa eu te falar, marca? nós estamos falando hoje de uma coisa que você já fez Ai. de um outro jeito há muito tempo. Eu cara. vou te falar com você, aqui uma loja do lado aqui, minha, com os mesmos produtos, vendia 500 mil. Então, pronto, eu do amigo. lado do cara vendia 3 milhões. Porque eu fiz um movimento que o Ricardo brigava tá bom, mas pelo agora, preço, não estava então pelo preço. O fogão é da. O fogão da. O funcionamento água, do movimento. Que vendia na outra loja era o mesmo que vendia na sua loja. Não, eu vou te falar mais. Se bobear esse cara vendia mais barato, tá? Um Pronto, o tema barato. Uhum. Só que não tinha nem movimento e nem posicionamento. Não tinha de momento não tinha posicionamento, fazer não marca. tinha reputação. Então eu vou te contar mais construiu. um, Ó, Vou te contar mais um o que é marca, pra vocês têm que entender. Porque quando ele, quando ele falou marca, eu até repi. Porque pra <laughs> mim é a coisa mais importante que existe na vida do empreendedor. Nós voltando nós construímos a Ricardo Eletro, depois nós fizemos uma fusão com a insinuante. Sim. Insinuante. Certo? A Ricara Eletro, tipo, por que a marca virou tudo Brasil, o Ricardo Eletro? Aí tinha lá, Ricardo Eletro e tinha Insinuante. A Ricara Eletro. Insinuante, era. Aqui tinha mais ou menos 30 anos, a Insinuante uhum. é uma empresa de 60 anos no Nordeste. Sim. Eu, com a construção de marca no Faustão, no Ciro Huck, movimento, de criar o posicionamento bem definido, a cadeira que eu sentava, aquela, aquela, toda aquela comunicação de propaganda que ganhei uhum. prêmios e prêmios e prêmios, criei marca. Aí nós peíamos um ponto com. Quando nós uma sociedade. Uhum. Ah, os mesmos produtos que estavam na plataforma do nosso ponto com, da Ricardo Leto, com o mesmo preço, Aham. só mudava as marcas. Sim. Insinuante, Ricardo Eletro. Ricardo Aleto vendia 2 bilhões de reais no ponto com. Insinuante vendia 100 milhões por ano. Olha isso. Aí depois nós compramos? Electro Shops Botamos as cinco marcas com os mesmos produtos, só ah. mudava as, a cara a. Como é que fala a página? Uhum, né? Sim. com o nome das marcas, só, só os fronts. As quatro marcas não vendiam 200 milhões. Nós vendimos depois, de, passou os anos 3 milhões do ponto com. Então tá aí. Por que que os outros? Por que que virou tudo Ricardo? que porque o mercado foi para ponto com, ponto com, ponto com, ponto com que chegou com conclusão seguinte, assim, gente. Se a gente tiver, não tiver uma marca forte nacional, não vou conseguir competir. Então, gente, <laughs> se não construir marca, cara, não sobreviver, é, irmão. Que que você fez? Ah? Você criou movimento energia. Frequência, deixa eu te falar, até hoje, se eu assistir qualquer vídeo que eu já assisti, que você foi lá é. palestrar dentro da, da minha mentoria lá, onde você colocou aqueles vídeos, cara, até hoje não tem como. Lembra eu na fico, hora? Eu fico arrepiado até eu hoje. Lembro. De ver aquilo ali. Porque o movimento que a gente criava. É isso que faz verdade. Mas aí eu vou dar um toque para pessoas que não sabe o que é movimento, gente. Por exemplo, todo mundo achava que a grande sacada minha é que eu botei na cabeça do preço. Isso, para mim, era um ponto. O grande ponto que nós fomos construindo, e foi construído por gente inteligente, que eu falo, ah. que eu juro, que é um cara que entende, é um profissional especializado, que o TUC foi o mesmo cara que construiu o Central Esporte. Ele ficar cara, preço é um ponto. Nós vamos criar um movimento que é maior do que o posicionamento. porque O que é o movimento? Você vai começar a ser o cara que briga uhum. pelo consumidor para que ele possa ter preço barato. Então, Toda a comunicação nossa passava por esse script, que é o Ricardo luta pelo consumidor. Luta pelo... Aí foi pegando isso, pegando e isso. Tal. Luciano Huck foi colocado é por isso? esse motivo. Faustão foi por esse <laughs> um motivo. Entrar na novela da Globo foi um motivo De criar aquele <laughs> movimento de Ricardo é o único do setor de domástico é isso, que domástico um in... que briga pelo cliente. Você critico. criou um inimigo comum? Isto! <laughs> é, é isso, amigo. Você é mestre disso cri... aí. E tô criando de novo, né? Já, você sabe o que é, né? Você sabe o que é, né? Já sei o que é. <laughs> você já sabe o que é, Eu Já sei. Já sei o que é. Mas o que você tá criando agora é real mesmo. Olha o para aí, ó. É ah, isso aí, ah, ó. ó. Exato. É isso aí, cara. Inimigo, tem que ter, ué. Cara, é... <laughs> tem que saber fazer jogar Conversa, o jogo né é, é isso que você falou aí conversar <laughs> com, com quem vive isso com quem é, é diferente mano é diferente. É, diferente. É, é diferente e eu falo Lies, que mesmo tendo todo esse conhecimento que que eu sei que você tem que você viveu que graças a Deus eu também adquiri com os anos Sim. é atrás das curtidas para empreender Ainda tem um outro jogo muito duro, né, cara? Muito, Por muito. isso que você tem que buscar conhecimento mesmo, muito porque senão você não, você não ganha, não. Cara... Que é um jogo do um... fogo de caixa, que é um jogo... de caixa, do é, é tributário... Alto, tributário... É insegurança jurídica... Que que isso, cara... Meu irmão, no país... Você imagina, Entendeu? cara... É, não, é vou isso. te contar então aqui, eu não tenho vergonha de contar. Ontem eu estava aqui, e, aí, e hoje as audiências são online, Aham. né? E aí, eu, é, quem tem empresa sempre tem é, processo e tudo sim, mais. Aí sim. fui fazer um processo, fui fazer um juiz. Se você tudo. tem empresa grande e não tem processo, tem uma Com coisa. Juiz e, tal. <laughs> e o processo é o seguinte: que em, 19, em 2008, a empresa que eu comprei que chamava Carlos Saraiva, que era lá no Berlândia, Big. Que é, tinha 90 lojas, eu comprei essa empresa. E a administração ainda continuou lá uns seis meses para fazer a transição, né? Sim. Pra mandar para virar tudo em Sim. E compraram lá Playstation. Uhum. E de uma empresa que é que porque a Sony não trazia Playstation para o Brasil. Uhum. E aí comprou o Playstation, da empresa certinha, a empresa tudo idônea, tudo certinho, tudo bonitinho. Aí depois de dois anos, a sabe a tinha comprado esse produto, depois de dois anos, uhum. essa empresa virou empresa inidônea, vamos dizer assim. Entendi. Porque ela simplesmente montou lá e tal. tal. Aí eu, ontem ontem o cara falando, não, porque essa empresa é inidônea. Eu falei, Vossa Excelência, deixa eu explicar para você, com toda a cidade do mundo. Meu amigo, primeiro, eu não sou fiscal, eu sou empresário. Quando, segundo, essa empresa, esse produto foi comprado por a empresa que eu comprei. Uhum. Mas também, independente da empresa que eu comprei, deixa eu explicar para você. Quando foi comprado esse produto. A data foi 10 de outubro de 2000 e tanto. Eu pergunto. Me pega se essa empresa era inidônea. Entendi. Não, isso aí. não era nada. Depois de dois anos, uhum. essa empresa vira inidônea. Aí você quer vir cá, voltar uhum. dois anos uhum. e falar assim. Você não poderia ter colocado o crédito daquela nota fiscal que você comprou. Uhum. Sim. Sabe o que o gente falou? Cara. Tem que falar. Não tem mais pergunta para fazer. Então a coisa Exato. boa tá certa, porque fica fácil ficar. É né? Agora, é cara, é, é, é de arrepiar e ficar nervoso. Mas Só é empresário outra. sabe o que, que é atrás das cortinas. Que é. Sabe o que é? Então, para dessa turma de bra que fica nhé, nhé, julgando as pessoas e falando, né? É, é porque, porque não, não tem, sabe não o tem, que, tem, que é empreender. Não tem, não tem essa. essa, essa... Deixa eu te falar. Quem, quem ficar falando pra você que empreender, construir um negócio grande é fácil, <laughs> você corre, amigo. Corre. Corre que é mentira. É. Deixa eu te falar, é possível. É possível. Isto. Mas fácil? Não é. Uma palavra mais fácil. É possível. possível. Totalmente possível. Possível. Tá? Mas. Mas não é fácil. Fácil não é. Não é. É isso aí que eu acredito, Elias. Porque eu amo você, meu amigo. Eu, amo mesmo, eu falo mesmo. E é por isso que a gente se dá Não, bem, meu amigo. É, eu falo porque eu gosto de levar pra essa turma que tá aqui. Eu é gosto de levar aqui no é podcast. É isso, cara. É vida Porque real. as pessoas que tiver a oportunidade de estar tá assistindo a gente aqui, pode escrever. Não tem uma palavra que nós falamos aqui. Olha aqui. Vocês estão aqui, tá? Eu sou empresário, como ele. Olha aqui, ó. Uma, Sim. duas, três, quatro, Sim. cinco... Seis, sete folhas que eu já anotei aqui. Outra coisa. A gente tava ali tomando eu pergunto você. Você tá anotando aí? A gente tava tomando um café ali. Você falou uma frase lá dentro. Ah. O que, que eu fiz? Anotou eu peguei hora. o celular, fui ah. no bloco de nota. É isso, cara. Quer aprender? É aprende com quem faz, é isso, com quem filho. fez, com quem faz, com quem tá, tá na vida aí. real, porque não vai falar besteira pra você, cara. E aí? gente o... sabe a dor do empresário, ele sabe o tanto que a gente luta o tanto... por ser empreendedor. Né, cara? E eu, eu vou te falar, por exemplo, o, o que você tá fazendo hoje? Pelo mercado, de uma maneira geral, ensinando. Cara, as pessoas têm que valorizar isso. O que eu faço ali de pegar, abrir minha empresa igual eu abro. Vou parar de tocar sua empresa, eu vou fazer uma mentoria. Eu tudo que eu faço. Cara, Ai, cara, não tem como. Não tem como, não. Não tem como. Só que é o seguinte. É... E aí, Lietz? Então, se você é o cara que acredita em facilidade, que quer varinha de condão. E mágica, ah. cara, você não tem que estar no nosso meio. Não tem que estar no nosso meio. Isso que eu Porque não é a nossa pegada. Não é. Pegada aqui é de vida real. Vida real, você falou tudo. É outra coisa, um, eu falo que, que cada um tem o mentor que quer, Sim. cada um cada um tem Sim. que. É, todos os mentores, mesmo de palco que eu falo aí, eu acho que ele também tem lá as coisinhas que ele Sim. ensina lá, que eu acho que, que é, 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 desensina mais que ensina, mas também se a pessoa for inteligente. Todo Bem. mundo tem algo bom para tirar, Sim. mas meu amigo, quando se trata de empresa, a coisa é coisa muito Sim. séria, cara. Muito. Não é brincadeira. Atrás muito. de empresa tem gente, tem pessoas. E ainda eu estou falando aqui, olha que até muito. agora, quase uma hora e meia eu tô aqui, Sim. falando só de posicionamento, de marca, de ter observação para olhar o mercado, de fazer movimento de, de mudança de mercado. Só que depois que você entrar dentro do mercado e a sua empresa que nós falamos atrás das costilhas ainda tem milhões de coisas tem que você mas muita tem que coisa saber. atrás desse palco aí né meu irmão muita, muita coisa, coisa muita. atrás desse palco muita muita coisa é, atrás aí a gente vem aí você começa vem operacional disso tudo vem montando é, é, é time para estar com você ali, ombriano lado a lado Ai, quem ó. sabe que é difícil <laughs> né porque além disso tudo você ainda tem que ser um cara inspirador porque você não pode é, liderar as pessoas pela pela vamos falar assim é, é, com imposição, você tem que ser um cara de verdade, que vive e inspira as outras pessoas a comprarem seu projeto, abraçar seu projeto e caminhar junto com você. Operação, processo, tem que ter processo. Então, na verdade, seja dita, meu irmão, quem empreende vai se tornar um, um cara 360. 360. Tem que ser. 360. Entendeu? É lógico que a gente tem que se cercar de especialistas. Delegar, né? não dá conta de fazer tudo. Cara, não dá conta de fazer tudo. É. Mas você tem que entender um pouco de cada coisa aquela coisa. E especialistas das áreas. Isso aí. É, é isso. E focar principalmente é no core do seu negócio. O que é o core do seu negócio? Aquilo que é extremamente relevante é o seu negócio. O negócio dele, por exemplo, porque, ó, ele tá aqui, o negócio dele, Qualquer negócio, ó. a primeira coisa é vender. Ora, você tem que focar e precisa ter tempo. De realmente delegar as, as, as atitudes mais simples, as coisas mais simples da empresa, pra você ter tempo de falar, fazer o que ele falou aqui, de observar Sei. o mercado, observar o mercado magro. Porque Sei. senão, cara, você fica ali igualzinho um cavalo de carroça. Não uhum. você perceber, não, você perder seu negócio. Outra, outra coisa que eu acho que é legal falar é. Cara tem oportunidade de participar de uma imersão, de uma mentoria, do Ricardo, por exemplo, participa, minha, participa, sabe participa. por quê? Você precisa sair da sua bolha é isso. e se conectar Não, com outros empresários de outros segmento. sabe para quê? Para você fazer benchmark, para você pegar, por exemplo, escutar de um cara, ó, oh, eu tô fazendo essa estratégia aqui no meu negócio. Pô, peraí, dá para mim modelar isso aqui e adaptar pro meu? Você entendeu? É cara, importante demais isso. Cara, eu vou conseguir eu, eu, tava... eu Quando eu falo disso, eu não tô falando. Porque hoje fala muito de network, network. Ah! Cara, é network é, é, é outra coisa. Com, com, <laughs> com foco. Nós estamos falando com foco. Com foco. Nós estamos falando com foco para dar é. roi, para dar retorno. Não é para tomar um vídeo e bater papo, né? não foco. é Foco furado, não. não é fazer Netogo pra ter pra só fazer é, relacionamento <laughs> e autoridade, não. É Sim. foco. Ó, oh, é durante a minha vida toda, Sim. eu lembro quando eu tinha duas lojas, eu fui para NRF, que você conhece uh -huh. nos Estados Sim. Unidos. Cara, para mim eu tive que pegar o dinheiro todo que eu no Natal. Uh -huh. porque eu tinha uma lojinha pequena, para pagar a passagem pra mim, meu irmão. Mas o Rodrigo falou assim: Ricardo, você é louco Mas isso aqui é muito melhor comprar um carrinho pra nós. Nós não temos carro. Eu tinha uma moto 125 Amarra. Eu tinha uma moto 125 que Amarra. Uhum. Nós vamos pegar o dinheiro que nós ganhamos. No lugar de comprar um carrinho pra nós, nós vamos gastar tudo pra ir pra na isso? NRF, uhum. nos Estados Unidos. Ah, vamos. Que esse dinheirinho da NRF, que, que, essa, que é a maior feira de varejo do mundo, que, que tinha várias sim. pessoas que dava palestra lá e tudo. Vai me dar aqui, não é uma loja, não. vai me dar 10, 15 lojas. Foi lá que eu fui trazendo e fui aplicando e fui colocando através do conhecimento, é cara. É isso. É em, 2000 e, em 2019, eu participei de uma mentoria, por exemplo, que foi lá em, lá em Orlando, com a Polinário. Show. Top. Da, da Polishhop, com o Flávio Augusto, com uma, uma galera. E até hoje eu aplico coisas que eu aprendi lá. Então eu sei. aquilo foi um eu investimento sei já é um grande, empresário, sim. Hein? Mas eu fui lá aprender, sabe por quê? Os caras já jogaram um jogo, já estão numa fase que eu ainda não tinha chegado, ah, eu ainda não que... tinha passado. É isso aí, fase. Então deixa eu te falar. Jogado é, jogo... Eu falo é, é, hoje mesmo eu postei. É melhor você ser um tolo que senta numa mesa com outras pessoas que já são extraordinárias do que você ser um extraordinário que fica sentando em mesa de gente tola. Deixa eu te falar, se você só fica andando com gente que tá no mesmo que são pares seus, você não vai aprender um negócio novo. Tem que sair, né? Que você da não bolha. vai evoluir. Tem que sair da bolha. Tem e que ninguém sair. quer que você saia da bolha, filho. Ninguém, ninguém quer. quer. Até mesmo seus pais. Não por maldade, mas por medo. É. Porque a vida, ele sabe que a vida é uma, é uma, é uma ah, fera. A vida sim, é fera, sim. né? Ele quer que você fique é ali. <laughs> Até os pais. Verdade, verdade. <laughs> Ali é igual o meu prato. Eu sei que seu tempo também aqui tá. Não, meu tá irmão. Tamo junto. Miga uma pergunta aqui, agora pra gente encerrar. um... Encerrar ou um, você tem, Sim. Eu, eu tem, tem mais mil coisas pra falar com você Sim. aqui? Mas tem nessa. Não só pra gente nessa, gravar mais outros né? Pra gente nessa, fazer outros podcasts. Nessa guerra de empreender, essa luta, uh -huh. acho que todo mundo quer saber como que você fez pra. Não. segurar a Leô ali a Fernanda, <laughs> continua casada 30 e, cara, 32 anos. Anjo. Como é que você fez para conciliar a família? Porque nos momentos difíceis é... balança muito a família, né? Balança é, balança muito. É, na verdade, é isso, cara. Eu acho que quando você passa crises, né, a gente fala, a gente fala que não, mas cara, crise financeira traz problema e traz instabilidade para dentro de casa. Traz é? instabilidade. Traz instabilidade, certo, né? Para dentro de casa. É, então assim, se tem uma das coisas que eu mais dou valor, né? Você perguntar para mim hoje, Ledes, o que, que é o que te deixa mais feliz, cara? A família que eu construí e eu esse também. fechamento. Eu também. E esse fechamento. Então, assim, eu olho para sua vida hoje e vejo você e vejo sua família é. ali juntos, é. pegando é. Bom demais. Você. E na minha vida, foi uma assim coisa. também. Eu vi lá que, que lá. eu fiz. Eu fui lá, com você você lá a sua família trabalhando. É a família inteira trabalhando. É. Então, o que que eu, que que eu fiz desde muito cedo, cara? Envolvi sempre a Fernanda em tudo, e a Fernanda é uma grande ajudadora. A Fernanda é responsável por praticamente todos os sucessos. As derrotas, alguns alguns algumas derrotas percalços, eu vou te confessar que eu tive na vida, foi porque eu não ouvi ela. Se eu tivesse ouvido eu não tinha passado. Mulher no... danada, bicho de mulher, mulher tem os tem danado, o que eu vou te contar, bicho de apurado. <risos> apurado Apurado. Apurado. <laughs> Quando ela é... fala, ela sai de baixo. Então, é, o que o que, que, o que, que de fato, né, a gente fez? A gente fez um, um pacto, cara você, construiu -se, você claro. fez, ficou, ficou, é, com... Eu comecei a comecei namorar começou, a Fernanda. Eu, eu comecei a namorar a Fernando tinha 14 anos. E a Fernanda tinha 12, ia fazer 13. E aí, a Fernanda engravidou. A gente teve a Carol, que é mais velha, hoje é a sua avô, né? sua avó de, de duas meninas lindas. Tem a Carol a Luísa, que são minhas filhas, e eu tenho a Tonela e a Rebeca, que são minhas netas. E aí o que, que aconteceu ali? Começamos muito cedo, mas o, o amor era, era verdadeiro. Então a gente passou muito. Eu morei um ano e meio na casa do meu sogro. Porque não é fácil começar <laughs> tão cedo. Eu era um, eu era um garoto, cara. Era não, dois, começar crianças, cedo, passar por perrengue, perrengue jacaça sagrada, de sogro, um acidente de saúde. É isso então o que é que a gente fez é o amor e, outra e coisa. amor agora isso quer dizer Foi... que não passaram Foi... por bons perrengues, não, não né, Fernanda? pô, pô um monte de problema nossa vida porque não, é uma coisa não que você é... tem que ter cuidado com as é que são expectativas parece que falar amor parece que sempre aquela coisa show falar é luta né para manter o casamento manter quer... tudo a família é e aí é o seguinte cara é você entender que você fez um pacto sabe com a sua esposa bond de e e mais eu vou te falar você pode reparar Todo mundo que começa a ter problema. Você quer ferrar? Em casa. Acaba com sua família. Certíssimo. Deixa eu te falar. Começa em casa. Entende uma coisa aqui, por favor, nesse podcast, para ficar gravado. Uma família tem famílias que são muito maiores do que algumas nações. Você sabe o que eu tô falando. Então, a base disso tudo, tudo. que a gente está conversando aqui é família. É. O Jornal... não, deixa, não deixa isso desandar, não. O Geraldo Filho falou uma coisa aqui que é muito importante. Tô, todo mundo falando de network, cara. Começa o network dentro da sua casa. É, é isso. Não, lidera primeiro a sua casa. É. <laughs> Governa e lidera o casa. Governa primeiro a sua casa. Você não com... Se você não comanda é. nem sua casa, você vai comandar quem. Mas aí, eu... uma sentido. coisa que nós temos que passar para aqui, que é a vida real. Deus, você deve ter vivido isso, eu já uhum. vivi. Uhum. É. Quando a gente passa por momentos mais difíceis, uhum. como... principalmente um homem Sim. que tem aquela função de. De, de, de prover, prover toda a Aham. família, Aham. ele fica um momento desesperado e ele começa a descarregar todos Puta. os seus problemas. Puta dentro de casa, porque Sim. se descarregar lá fora o mercado não aceita. Sim. Ele não pode falar lá fora porque ele pode falar dentro de casa. Sim. E talvez aí começa o grande problema, é. né? Não é nem tem amor. Às vezes por inconsciência, aí, falta ele de... começa é, falta... de preparo. Né? É, falta de sabedoria mesmo. Aí por inconsciência ele começa a levar tudo para dentro de casa e começa, tudo, a eu eu isso isso começa a massacrar quem mais ama ele. Eu vi Começa a massacrar quem mais ama ele. Se, ele tá se não acordar solado. ele vai perder a família e vai doer. Muito. Vai que eu dançar. faço são os três pratinhos: Deus, empresa e família. Tem sete pratinhos na Viajinha, é. mas tem três que não pode tem cair. Que... Segura lá, tem... vai balangar, mas não pode cair. E né? três são coluna muito forte, né? Muito forte. E aí, cara, é isso aí. É, é entender isso, né, Aliás? Que, que você não pode pegar isso e levar. O povo pra dentro de casa, senão você vai massacrar quem não, mais te chama. Né? Não pode. É, não é, Fernando? Então, assim, é, falar que isso nunca aconteceu? Oh. Aconteceu. Falar que de vez em quando isso não acontece? Oh. Acontece. Oh. Só que a gente tem que dosar isso aqui e essa relação. Ah. Não existe opção. E tá me lembrando aqui. Não existe opção não existe. de separação. Não existe. Deixa eu te falar. Não existe opção, mas, ou seja, quando, quando fala isso. É, não abre a exceção. significa o quê, meu amigo? Que é... Ir, fecha e, essa e, janela. E tá certo, e tá certo. Porque quando entendeu? você fecha essa janela, Lacra. você busca a solução. É, você <laughs> é busca a solução, né, Fernanda? Quando você põe na sua cabeça, você busca a solução. É porque isso. a solução de separar, que muitas pessoas separam, é, é começa aqui, você porque por ele acha que é mais fácil, né? Eu vou te falar por quê. Eu vou te falar e por quê. E não é mais fácil. Eu vou te falar por quê. Porque é mais fácil você abrir mão do que você olhar e ter a autorresponsabilidade e se corrigir. Isto. Mudar, mudar, tratar aquilo que você precisa tratar. Isto. Deixar de ser o cara babaca que você é. Isto, faidoso. Vai E vou te falar uma coisa você. Deixar você... de ser o cara que não cuida de sua família. E falando isso, não é só no momento difícil entendeu? também que. que que é mais fácil. Machuca fácil o casamento, de não, viu? Eu conheço não. muita gente que, é pior que momento difícil, que às vezes o momento difícil até une, uh -huh. é o momento que você tá voando. Uh -huh. ali, isso aí. Que é que duro também. Porque você uh -huh. fica. Eu falo o que, que, que eu você sei. Acha que você, é, você acha que é o que é o Você tá o um bichão. Você acha chão, eu vi né? isso. É, lá eu chegava assim. lá na Globo, estou tô, tô, julando, gastou tô, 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 Não é momento aqui, momento aqui. É isso, é isso. Os dois momentos são muito sérios, né? Então, se você tiver que cuidar, cuida da sua família. E cuida do seu. Cuida do seu CPF. O que, que eu chamo de CPF? Não existe nenhuma empresa e nenhum negócio que seja maior do que você. Você. Deixa eu te falar. <laughs> é, negócio a gente sabe que tem modelo de negócio tem margem de lucro tem controle mas deixa eu te falar negócio não quebra quem quebra é seu emocional é seu emocional que que eu, por que que eu tô falando isso lembra que a gente falou de altos e baixos resiliência nada mais é do que isso aí que, do, do que disso que eu estou te falando agora não deixa não deixa quebrar o seu emocional a sua mente sabe por quê porque se um negócio tiver que acabar, você continua. Se um obstáculo aparecer, você desvia. Mas você faz isso quando você está forte aqui, ó. No emocional. Você encara qualquer parada. Outra coisa, quando você tem uma família, você tem um porquê e um porquê em se acordar isso. todo dia e ter esse emocional forte para continuar. Agora, se você for frouxo, deixar sua família desestruturada, aí meu amigo, você pode ter um negócio milionário na sua mão. A hora que der uma bucha lá. Você se esconde, foge. Se aquele negócio acabar, você não tem força para reconstruir outro, para seguir em frente. Então... Agora, Oliê, por ser, por ser é, eu acho, por uhum. quase, quase o tudo, quase, uhum. quase, anote por quase o tudo passar pela mentalidade, uhum. pela mente, pelo equilíbrio, né? Sim. É, é que as pessoas têm que entender uma coisa também, que é... Tem que estar tá perto de gente do bem, né, cara? Tem, cara. Porque tem senão que tá você perto, acaba sendo tá influenciado, né? Tem que estar tá perto de, de, de gente que tem os mesmos princípios e valores seus. Porque senão acaba sendo influenciado, né? Cara, não tem como. Você vai perder pro ambiente. Você vai perder, porque <laughs> você começa a viver com um cara solteiro... Você vai perder o cara pro ambiente. Você quer ver uma coisa, dele, vou eu começa a um mostrar aqui, começa o quê... Eu vou te dar um exemplo. Só que vê que não, você tá caindo uma rascada e não sabe por quê. Vou te falar. Porque o ambiente não é aquele... Não, meu amigo... Procure, pelo amor de Deus, oh. ambientes que fazem é, que você melhore, né, cara? Que você procure os princípios e valores, né, cara? Por que, que é tão importante, por exemplo, você às vezes tá numa. tá num no, no RGV, por exemplo, tá numa mentoria minha ou tá numa mentoria sua? Porque todo mundo que tá ali tá com o mesmo propósito, buscando a mesma coisa, a Isso. mesma direção. Quero crescer, quero aprender. Tá todo mundo debaixo desse espírito. É. Beleza? O que, que acontece com o ambiente? Vou te dar um exemplo aqui. Se você, por exemplo, mora, foi criado numa família que todo mundo visa só estabilidade, ou emprego público, ou uma CLT, cara, quando você fala que você vai empreender, Morre. o que, que acontece com o ambiente? <laughs> todo mundo vem e fala: "Você está louco? Você está maluco?". Então sabe o que acontece? Você não tem aquele estímulo okay. para você fazer. Você vai ser mais um Então é isso, é. amigo. Por que a gente se dá bem? É. Porque a gente tem muitas coisas em comum. É. Agora, uma coisa também, não sei se você concorda, né? Uhum. Todos nós começamos aí empreendendo com raça, com vontade. Mas tem um determinado momento que você também tem que começar a parar de ser amador e ser profissional. Para, né? Porque senão você vai para quebrar a cara é, também com empreendedorismo. Aí é melhor, meu amigo, vai ser você mesmo, vai ser funcionário público. Se e, você achar isso aí, que você vai empreender, aí. que vai ser. Não, você não, tem não. que. Concorda? Não, concordo plenamente. Isso, por exemplo, no meu segmento, por exemplo, que é o online. Cara, é. muita gente entrou de qualquer maneira é. achando que era oba-oba é. e ele se frustrou. se frustrou. Por quê? Porque entrou sem preparo, sem conhecimento. Então, é, são fases. Eu acho que vale. Se você tiver que começar um negócio na unha, começa do jeito que você tá Isso. agora. Rápido, rápido, busca orientação. orientação. Busca quem já viveu as fases seguintes que você vai viver. Isso. Você já pegar logo os insights, meu amigo, e. Criar processo, fazer o que você tem que fazer do jeito certo. Senão, não vai caber. Não, não vai. Tá? Não, Pode não aí, vai, não. Eu tô te botando a perlina aqui agora pra você responder. Ei, olha, vem ele aí você tá com a pergunta aí secreta não, aí. Não, né? não é secreta não. Guardada, né? É, de coração. Pode falar. Você é um dos caras que, que, no momento que eu, que eu vivi nos últimos três anos, né? Porque uhum. só quem é empresário sabe o que, que é ser uhum. empresário. E quando eu liguei pra você, foi, foi um dos caras que, na hora, eu falei, cara. Aham. Cara, você. Eu conheço sua história, sei quem você é. Sim. E sei tudo que você viveu. Uhum. E tô junto com você porque eu sei que tudo que você tá vivendo aí não faz sentido nem nada, porque eu conheço que é a vida do empreendedor. Exato. E por que faz você estar tá aqui hoje comigo, botando a cara e tudo mais? Porque eu vou te confesso que nem todos são assim, uns preferem muito mais falar mal. Cara... Apesar, inclusive, sem ser empresário, mas são é... aqueles que se acham acima, é, né? Mas, mas eu vou Por que, te... que você tá aqui hoje? Eu tô aqui em primeiro lugar. No começo aqui da, do nosso podcast eu falei admiração total. Outra coisa, quando eu me aproximei mais de você, eu comecei a perceber valores que são valores comuns família tá junto cara você entende isso. Então para mim eu valorizo muito isso. E outra coisa que eu vou falar, as pessoas confundem as pessoas hoje são muito julgadoras. Julgadoras é. né. As pessoas estão sempre prontas a julgar. É, e numa vida e numa trajetória empreendedora hum. é Todos nós que temos a coragem e a ousadia de, de arriscar, deixa eu te falar, quem não se arrisca, meu amigo, não vai, não vai ter problema. É, então, deixa eu te falar, por que, que eu estou aqui com você? Porque, e estaria em qualquer situação, porque algumas coisas que a gente passa na vida empreendedora são fases. Isso não resume quem a pessoa é. Então, eu quero que você anote isso. Fracasso, fase difícil, o nome já diz, é fase. Isso não é a essência da pessoa isso não é quem a pessoa é de verdade então eu tô aqui hoje porque eu sei quem é o Ricardo independente do que falem o Ricardo, que é letro. Faço, o Ricardo é Ricardo eleito tudo com isso hoje um outro Ricardo também então eu já te admirava como profissional eu te admiro como pessoa é, e estamos junto, meu irmão é isso não tem não nada parece. na nossa na nossa tudo que a gente a gente sabe é. o que a gente faz a gente sabe por que a gente faz como é que funciona o país né como é que, né? que funciona o país <laughs> Só que isso e quem para para julgar esse tipo de coisa? Desculpa. Você é daquela turma ali do blá, blá, blá. <laughs> É Verdade. <laughs> Meu amigo, não tem como te agradecer, é tá real. comigo aqui, vida real. Eu acho que nós temos que juntar mais gente. Vamos, vamos depois, Boa. cara, eu sei que tem muita gente aí. Trazer mais pessoas, como do, do nosso naipe, pra poder estar tá falando, conversando, Esse dialogando. Esse papo aqui tinha que ser um papo, que, sei lá. Fernanda tá sempre é? aí do sempre lado, né, Fernanda. Fernanda, sempre, Fernanda, sempre essa, do lado, essa né? Mulher, essa mulher vem aqui. Puxa a cadeira tá, pra cá. Puxa tá, aqui, ó. É o pessoal, é, Fernanda, O pessoal não. te conhecer aqui também. É Fernanda aqui, ó. Poderes, tá Fernanda, ó eu sou a Fernanda... Que, que é... É, é isso. Anos. Como é que é o negócio? Você falou comigo? Você falou comigo que é... Não tem opção. Não tem opção. Não tenho opção. Ah, essa foi boa, viu? Não tem opção de separar. Só uma Se amigo. Barra Não ver. tem opção. Tem uma pessoa... atirando. Tem uma, um empresário, Fernando, que foi lá no RGV. Sim. E ele já casou e separou umas três vezes, sabe? Uhum. Separou e casou umas três vezes. Uhum. Aí... E ele tava lá e tal, e aí... E você pô, parou a casão umas três é? vezes já? É, já acabou. Arruma pra ela direitinho. Aí a gente... Arruma pra ela. Pronto. Aqui aí. assim mesmo, vida real. É lá. isso aí, vida é. a lá, eu... Foi, ficou, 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 ah, ficou. Chega mais ficou? pertinho aí, aí não, ó. Não, ficou. Aqui tá funcionando é. direitinho, tá? Tá, ah, tá pegando. Tá, ah, tá captando aí? Aí, Fernanda, ah. ele foi pra ah. encerrar isso aqui, esse bate-papo gostoso. E aí ela, ela foi, ela separou as três vezes, todas as vezes parou separou, eu acho que dava metade do patrimônio pras mulheres lá ah. do Fusão. Aí a esposa tava com ele lá no RGV e tudo, né? E aí, ele falou assim: ó, aí depois do RGV a pessoa pode entrar no clube, né? Uhum, sim. E aí, tal, e a mulher dele anotando tudo e fazendo tudo, isso meio assim e tal. E a mulher falou: agora não vou entrar no clube, R1 e tudo. Uhum. E aí, ele falou assim: não, meu, eu tô num momento assim que eu não tô querendo muita coisa. Uhum. Eu tô bem cansado, é, bateu no peito com uma força. Na minha vez, não! Agora, <laughs> agora você vai ter que trabalhar por menos é uns 10 que... anos, é. <laughs> E ela tá no clube, Boa. ela falou, na minha vez, não vai parar, não, meu Ai, amigo. Não. A dela é diferente. A dela, assim, ó, não, não, não. não tem opção. Não tem opção. Não tem opção. Ah, meu filho, caso como a dela mulher dessa não tem opção, não, hein? tem como. Só morte. É fechamento, né? É sim. Obrigado. Porque é fechamento. É fechamento. Obrigado. Obrigado. Meu irmão, obrigado. obrigado. Quero quer ah. te receber vocês mais em casa, viu? Amém. Vamos Com ficar mais juntinhos, A luta, a vida é tão corrida que nós ficamos meio longe esses dias. Vamos ficar mais pertinho. Feliz. Valeu, e gente. Obrigado. Beijo aí para todos. Né? Obrigado mais uma vez né? de estar tá assistindo esse podcast a gente que sempre. Blá, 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 pessoas da vida real. E vem sempre aqui, pessoas. Vou tentar sempre trazer Sim. pessoas que podem agregar na vida de vocês. Empreendedores, família e tudo aí. Do Brasil de quem faz. beijo. Beijo, gente. <laughs> Top, cara. <mano. risos>